E bom, galera, se você gostou do episódio, tá? Esse episódio aqui foi bem longo até. E a gente expandiu um pouco a cidade pra cá e pra cá. E a gente também fez uma porrada de transporte público. E também a gente, né, colocou essas entradinhas aqui. Colocou essa roda gigante, ficou muito bonito, por sinal. E é isso, não teve muitas mudanças, né, mas... É isso, galera, se você gostou e... Falou e fui! Guarda o próximo episódio, se inscreve, dá like e compartilha.